Todo esse material era digitalizado, impresso e comercializado. A qualidade é bem parecida com o verdadeiro, mas os direitos autorais vinculados à editora responsável foram violados. Um professor pega um livro de qualquer outro autor e, e ó, tira a cópia disso aí para vocês. Isso acontece muito, é muito rotineiro. Mas você pegar isso e fazer a é vender, tem expondo, quer dizer, tem depósito, estoque, isso é crime permanente e da sujeita ao flagrante de delito. A operação Copiadora acontece em todo o Brasil. Aqui no Piauí resultou na prisão de duas pessoas: Edmundo Vieira da Silva Júnior e Adriano Batista Oliveira. Eles já prestaram depoimento e foram encaminhados para a Central de Flagrantes. As instituições de ensino superior não têm nenhum tipo de participação nessa atividade ilícita. Os livros eram copiados por outros estabelecimentos, as conhecidas Copiadoras, o que acabou gerando um grande prejuízo às editoras de origem desses livros copiados. Só em um local foram apreendidos mais de 20 livros copiados, vendidos a R$ reais, sendo que os originais eram fornecidos aos alunos de medicina que faziam residência médica por meio de contrato que custava por ano cerca de 17 mil reais para a editora, que agora avalia o prejuízo. Há todo um trabalho de logística né, com professores né, e, e a, toda a preparação, né, a feitura dessas, dessas, desses livros, dessas apostilas, e isso aí está sendo divulgado assim, abertamente por copiadoras e às vezes até pela internet. Em em site de relacionamento, em site de vendas pela internet.